nossa semana de atividades, né? E para encerrar a semana de atividades, nós vamos falar sobre um tema bastante importante, não é? Importante na vida da gente. Todos nós temos um pai, né? A figura de um pai. Então, todos os anos, lá no calendário, tem lá marcadinho, que no segundo domingo de agosto é comemorado o Dia dos Pais. E existem várias formas de se comemorar o Dia dos Pais, não é verdade? Seu pai é presente, mora com você na mesma casa, você comemora de uma forma. Se seu pai viaja, trabalha em outros lugares, demora a vir à sua casa, também se comemora de uma forma diferente. O importante é que você reconheça e saiba que você é filha de um casal, de uma mãe, mas de um pai, não é? Então, o pai, ele não deixa de ser importante porque não mora com você na mesma casa. Ele mora longe, muitas vezes em outra casa e às vezes até tem outra família. Mas ele sempre será seu pai, né? E você sempre será a filha dele. E você tem que respeitar. A maior prova de carinho é o respeito, né? A maior prova de amor é o respeito, né? Nós temos que obedecer, temos que respeitar. Então, você vai comemorar junto com seu pai da maneira que for correto, né? Que for melhor para vocês. Mas não poderia, tia Sandra, não poderia deixar de falar nessa data importante, né? Nós não estamos na escola, mas também não vamos deixar de comemorar. De uma forma diferente, sim, estamos todos em casa, mas vamos comemorar. Então, tia Sandra preparou aqui uma atividade com um texto bem interessante que você pode até ler para ele, ok? E se, o título, O Pai da Gente. E aí você, quando ler, vai saber a importância. Pode pintar a figura desse papai, né? Deixar bem bonitinho como vocês gostam de fazer, capricha. E temos também aqui uma entrevista. Ah, mas meu pai mora em outra cidade. Sim, mas arruma um jeitinho de ligar, né? De tirar foto, de mandar pelo Zap, arruma um jeitinho, né? Porque é muito importante a entrevista. É muito importante você saber as coisas que seu pai gosta, né? Que seu pai gosta, que seu pai gosta de fazer quando está com você, né? Muito legal isso. Então, vocês fazem essa entrevista aqui, pergunta e escreve, certo? E a Sandra vai querer ver isso aqui, viu? É pra nota. Aqui tem um versinho também para vocês. Vocês vão pintar, circular a palavra papai no verso. Vão colorir o que seu pai usa, o que você acha que seu pai usa ou gostaria de usar. Aí você pinta e aqui complementa. Tem a frase, papai, e ti, aí você escreve, ok? Também tem aqui uma cruzadinha, a cruzadinha do papai, certo? Então, você vai descobrir os objetos que ele usa, alguma coisa, os dias que ele gosta, e por aqui você vê. Você lê direitinho, mamãe ajuda você a ler e você faz, vai preencher isso aqui. Tá? E também vai escrever a frase sobre o papai, ok? Com as palavrinhas que você, algumas que você escreveu na cruzadinha. E o gráfico também das coisas do papai. Então, boné, camisa, calça. Ah, se ele não usa, mas tudo bem, faz de conta que ele usa. E aí você vai preencher o gráfico pintando os quadradinhos de acordo com a quantidade que se pede. Ok? Então, essas são as atividades dos pais que vocês têm que vir buscar. Peça à mamãe, por favor, que na segunda-feira venham buscar as atividades de vocês para não atrasarem. Ok? Então,
Obrigada e um bom final de semana e um feliz dia dos pais.